Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks at all they're here to say. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not all the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Vilma, ela me abandonou, ela me traiu, e eu irei vingá-la. Vamos, seus insetos imprestáveis, essa estátua não vai se construir sozinha. Estevão, a nossa cidade está crescendo cada vez mais, não é? Reino, Vilma. Quis dizer reino. Ah, é. Muito bem lembrado. Nosso reino. Vilma. Senhor Antônio, o que está fazendo aqui, seu... Ah, não liga para ele, Estevão. É só um inseto completamente insignificante. Ah, é? Você é uma insignificante. Estevão, olhe em sua volta. O que está vendo? Uma dominação de aracnídeos? Ou seria uma dominação de aranhas? Vida longa às aranhas. Ela não está usando só os insetos, e sim todos os aracnídeos para fazer com que as aranhas, e quando eu digo as aranhas, eu quero dizer ela, será a líder mundial, a líder suprema dessa cidade. Eu não tinha pensado nisso. Me perdoe, senhor Antônio. Não liga pra ele. Vamos, acabe com ele. Não, Vilma. Você não vai... Vilma. Que tá acontecendo? Antônio, quem é esse? Ah, esse é o senhor Estevão. O senhor Emerson veio pra nos salvar. Sim. Vilma, você me traiu. Eu te criei com todo amor e carinho. E assim que você me trata... Horas, você chama aquilo de amor e carinho? Você me tratava como um lixo. E além do mais... Ah, não. Eu voltei. É, e esse quem é? Esse aí eu não sei. Obrigado, senhor Emerson. Eu só consegui virar uma mariposa... Por causa de você. Você me ensinou a ser um inseto de verdade. Não fui eu que te ensinei. Obrigado, Fronaldo.
Mas isso não vai ficar assim. Já trouxe seu comprimido, Vilma. Ai, não. E agora? Adeus, Senhor Emerson. E todos os artrópodes dessa cidade. O quê? Parece que te trouxe o comprimido errado, não é? Coloquem as vendas. Isso vai ser um show de luzes. A gente não voa? Ah, é. Ah, o quê? Não, não. Adeus, Vilma. Ela mereceu. Mas mesmo assim é triste. Bem, parece que acabou, né? Não, não acabou. Ainda temos que fazer os outros aracnídeos voltarem ao normal. Sim, é verdade, Sr. Estevão. Vamos lá. Pelos aracnídeos. Mm-hmm.